Muito bem, chefe. O primeiro passo foi concluído. Ótimo. Quando eles saírem, você pega eles. Pode deixar, chefe. Eles não vão ter muita chance. Do alto do Pão de Açúcar, vimos o nosso primeiro panorama deslumbrante. Ali estava Copacabana. Se vocês acharam que iam se safar, porque são bem tontos. Salgado, olha! É o Marcelino Lobo! Não é possível que vocês já saibam meu nome assim logo de cara. Mas, enfim... Enquanto vocês estavam desmaiados, eu sequestrei suas amiguinhas. Vamos lá, Salgado! Vamos salvá-las! É nosso dever! Temos que arranjar um jeito de despistar aquele lobo psicopata ou vamos morrer.